continuamos a saber que entre um em cada quatro ou um em cada cinco portugueses infectados continuam a desconhecer o seu estado de infecção. Em 2014, saiu um estudo, um terço dos jovens universitários, portanto, estamos a falar do melhor que temos no nosso país, contactos sexuais ocasionais com uma pessoa que conheceram naquele dia, um terço não utilizam preservativo. Quer dizer, como é que nós podemos controlar o que quer que seja? E a verdade é que a minha geração apanhou ali nos anos 90 o susto do VIH, que era uma doença mortal, transformou-se em crónica e deixou de haver preocupação. Na minha opinião, aquilo que o PrEP pode servir é para populações muito específicas, em grupos muito vulneráveis, que já têm organizações não governamentais a trabalhar com elas. A meu ver, a abordagem deveria ser através destas organizações, que já estão próximas. O ideal seria encontrar aqui um modelo em que o especialista pudesse trabalhar na comunidade diretamente, dirigindo-se à comunidade durante um período do mês, para lidar diretamente com os potenciais candidatos, para que possa haver uma conversa com o prescritor. E caso o prescritor entenda que aquele caso justifica, de facto, a prescrição, então garantir o acesso à PrEP. Tudo que implique utilização do sistema formal de saúde, tudo que implique passar pelo médico de família para depois chegar ao especialista, tudo que implique ficar à espera do especialista, nós vamos correr o risco de perder estas pessoas, de servir como mais uma barreira e até aquelas que poderiam estar a considerar utilizar esta ou outras ferramentas de prevenção, acabarem por desistir e continuarem com a sua prática como sempre tiveram. E, portanto, falhamos no nosso objetivo de que é quebrar a cadeia de transmissão. É que nós não podemos continuar com o modelo atual, que claramente é insuficiente. Se nós fôssemos eficazes em tudo o que estávamos a fazer antes, não teríamos bolsas de infecção dentro de subpopulações. E, portanto, nós temos que perceber que onde a epidemia está concentrada, temos de começar por aí, temos de garantir um acesso rápido, fácil e sem barreiras para quem pretende e tenha condições e critérios para ter acesso, neste caso, à profilaxia pré-exposição. Porque não tínhamos dúvidas. Não ter um plano de ação em funcionamento no nosso país que garanta a devida articulação do Serviço Nacional de Saúde com a comunidade, com as associações de doentes e com todos aqueles que trabalham no combate, podemos, de um momento para o outro, perder todos os ganhos que fomos obtendo ao longo das décadas. Eu confesso que desconheço as motivações subjacentes para que o Governo não tome uma posição sobre esta matéria. É que não é apenas não tomar uma decisão, é não tomar uma posição. Eu acho que cada dia que passa sem tomarmos todas as medidas ao nosso alcance são dias perdidos no combate à epidemia.